Conheça os benefícios medicinais do cipó-cruz. Se a planta cipó-cruz não soa familiar, talvez seja porque você a conhece como cajuru, paripari, carajuru, xica, cuíca, guaraju, piranga, paririri, entre outros nomes. Todas essas Todos esses nomes pode ser usado para denominar a chica, uma planta comum na floresta amazônica, que é muito usada para tratamento caseiro de inúmeras condições de saúde, desde cólicas intestinais até casos mais graves como a leucemia. O segredo dessa planta está nos seus componentes. Ela é rica em alcaloides, ácido anísico, carajurone, ferro, flavonoides, quinonas, taninos e e triterpenos. Todas essas substâncias químicas tornam-se pó cruz um ótimo agente cicatrizante, desinfetante, expectorante. Fortificante, emoliente, anti-inflamatório, adestringente, afrodisíaco, antidiabético, antianêmicos e antileucêmico. Por isso, basta beber o chá feito com as folhas da planta para obter todos os seus benefícios e propriedades em prol. Da sua saúde. Muitas pessoas sofrem, às vezes, outras com algum tipo de deficiência de vitamina e minerais no organismo. Isso pode acarretar algumas consequências para a saúde. O cipó cruz possui alta doses de ferro, o que ajuda a evitar ou tratar a anemia. Cujos sintomas são fraquezas, falta de ar, tonturas, sonolência, entre outros. Além disso, a planta atua com muita eficiência em casos de leucemia e câncer, principalmente na boca e no útero. A erva atua aumentando o teor de hemoglobina no sangue. Que acaba tendo uma queda significativa durante os tratamentos de quimioterapia e radioterapia. Isso porque algumas substâncias presentes na erva liberam agliconas, elementos que possuem uma atividade antioxidante e anticancerígenas. Outro uso comum da planta é o tratamento de problemas de pele como ferida, picada de inseto e inflamação na região íntima. Isso porque o cipó possui ação adestringente, cicatrizante, anti-inflamatória, antimicrobiana e antifúgica, que auxilia no processo de cura dessas condições. Outro uso comum é o problema com acne, também pode ser amenizado com o uso da planta, para isso basta procurar cremes e pomadas que possuem o cipó cruz em sua composição. O uso do chá, extratos e tinturas feito com a erva é benéfico para outras condições de saúde. No caso de conjuntivite, por exemplo, a planta pode ser utilizada para reduzir a inflamação local e o tempo de cura. Outras condições bastante comuns é que são amenizados com o uso da planta incluem a diarreia e a cólica intestinal. Como usar o cipó -cruz? Para obter todos os benefícios medicinais do cipó -cruz, é possível utilizar a planta de diversas maneiras. A primeira delas é em forma de chá, usando quatro folhas e 500 ml de água. Basta ferver a mistura por alguns minutos e guardar em fusão por mais cinco minutos. Quando o chá estiver em uma temperatura agradável, basta bebê-lo pelo menos duas vezes ao dia. Para obter a pele, é possível usar o mesmo chá e utilizar em compressas, usando topicamente para curar o alívio dos sintomas, assim como usá-lo em forma de banho de assento para problemas ginecológicos. Outra forma bastante eficaz é fazer uma pasta concentrada de cipó -cruz, amassando suas folhas. Com um pouco de água e aplicar a mistura sobre a pele. Se você não tem acesso à planta, pode encontrar a titura ou extrato em lojas de produtos naturais e usá-los conforme as indicações do rótulo. Obrigado por assistir esse vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like. Tchau e até o próximo.